When the night has come and the land is dark and the moon's the only light you see, no, I won't be afraid, no, I won't be afraid, just as long as you stand by me, darling, darling, stand by me, oh, stand by me. E hoje os noivos querem muito mais, não só registrar os momentos da festa, mas o antes, o durante e o depois, não é assim? Isso, foi muito legal. É um casal super animado, a Paty e o Rodrigo, casal de amigos nosso. A Paty faz trabalho fantástico, muito legal. E programaram para fazer um ensaio, a gente fez um ensaio bem diferente, no ritmo deles. Fizemos um ensaio bem urbano, rodamos pela cidade em alguns ambientes, no escritório dele também, que é um local muito legal. E fizeram um trabalho maravilhoso, eles são muito legais. E quando a gente fala trabalho maravilhoso, é mesmo, são pulos, piruetas e muitas outras artimanhas para aquele ângulo ideal, não é? Ah, sem dúvida nenhuma. E eles fizeram ainda uma participação especial com o cachorro deles e com o gato também, eles têm um gato não, um coelho, que foi muito legal. Ela levou um coelho também para o ensaio, rodou pela cidade com a gente, foi bem bacana, muito legal. Stand by me. If the sky that we look upon should tumble and fall, or the mountain should crumble to the sea, I won't cry, I won't. Just as long as you stand by me. Oh, oh, stand by me. Oh. E eu estou aqui com o Zauri, que hoje é convidado. Que história é essa? Isso é legal. Fazia muito tempo que eu não recebi um convite para um casamento. Você trabalha com isso e acaba não se envolvendo em festas, né? E aí, a primeira parte engraçada foi quando a Paty chegou com o convite. Aí ela veio com uma caixa. Falei, ah, que linda essa caixa dos padrinhos. Aí ela falou, ah, é seu. Aí eu, tipo, meu? Aí ela falou, é seu. E a segunda parte foi quando a Ana Brito me ligou para confirmar a presença. Aí eu falei, Ana Brito, eu vou ter que tirar um sarro de você, né? Vou dizer que eu não vou na festa. Foi bem bacana. É isso aí. A Paty é uma querida, os amigos agradecem. Um padrinho como esse numa festa linda aqui na Zaf é um mimo extra. Two of us riding nowhere, spending someone's hard-earned pay. You and me Sunday driving. E hoje a Paty pediu um cabelo super suave, uma maquiagem bem delicada, como ela é, não é, querida?
Sim, o que ela me pediu foi exatamente isso, que ela ficasse com uma maquiagem bem natural, uma maquiagem suave, né, uns tons bem neutros, um cabelo também bem natural, solto, pro lado, como ela queria, né, que ficasse bem, bem como ela está hoje, foi o que ela me pediu, assim, uma noiva bem, bem natural. Personalidade da noiva mantida, um charme, a beleza dela transparecendo cada vez mais. Eu estou aqui com a mãe do Rodrigo nesse momento tão especial e eu queria saber como é a emoção desse dia. A emoção é enorme, nós estamos todos muito felizes, nossa família, em receber a Patrícia, em saber que a escolha de Rodrigo foi muito bem feita e que a gente deseja que eles sejam muito, muito felizes. E o seu coração batendo forte? Nem sei se ele ainda está aqui. Está tão dividido de tanto amor que tenho nesse momento, que realmente está batendo a mil por hora, pode ter certeza. Uma festa linda, um noivo especial, uma mãe super amorosa. É isso que a gente gosta. When I find myself in time of trouble, Mother Mary comes to me, speaking words of wisdom, let it be. Eu estou aqui com os pais da noiva nesse momento tão especial. Uma filha super criativa, não é? Dá para ver pelo trabalho dela, né? E esse coração de mãe hoje, o que tem para dizer para ela? Ela sabe tudo que eu desejo, porque eu sou de poucas palavras, ela me conhece muito bem, amo, desejo a felicidade para sempre dela e eu acho que é isso que vai acontecer mesmo. E para esse pai, o momento é tão importante, não é? É muito, dá uma emoção grande e realmente é um, acho que é o momento mais importante no passo de uma filha da gente, né? É criar uma nova família e a gente vai estar dando todo o apoio possível. É isso mesmo, uma família linda que se inicia hoje, mas que tem uma família linda também por trás. Let it be.
eu estou aqui com esses noivos nesse momento tão especial. Paty, querida, conta para mim tudo que você planejou para hoje. Ficou como você esperava? Ai, ficou muito mais. Meu padrinho, o Zauri, ele fez muito mais do que eu pensava. Eu, quando sentei na mesa dos noivos, eu chorei, né? Fiquei tão emocionada que assim, chorei. Eu acho que a festa realmente vale a pena, todo o esforço que a gente faz, todo o tempo que a gente pensa planejando, vale muito a pena. Vocês não imaginam o quanto eu estou feliz. E esse casal é super original. Duas viagens de lua de mel. Querido, primeiro uma curtinha e depois uma longa. Fala das duas. Sim, primeiro a gente vai aproveitar agora, essa semana. Vamos até o oeste do Paraná, aproveitar um pouco de Foz do Iguaçu. Aí no meio do ano a gente está planejando já para ir ao México, que é um desejo dos dois. Passar uma temporadinha lá e aproveitar um pouco aquele país que é maravilhoso. É isso aí, muita originalidade nos detalhes dessa festa que tem a cara desse casal super querido. Você conferiu conosco um casamento lindo na ZAF. Mas se perdeu algum detalhe, basta acessar o nosso portal www.festasesonhos.com.br. Aguardo você na semana que vem.